Olá pessoal, tudo bom com vocês? Então, a pedidos de muitos, eu vou fazer o segundo sorteio da mesma rifa. Então, terá dois ganhadores. O primeiro lugar levará uma EP70, a mel perfumada, a Patuma, que é aquele rosa intenso maravilhoso, e a Egghall perfumada também. Então, o primeiro lugar levará essas quatro beldades aqui, essas quatro belezuras da natureza, frete por nossa conta. Segundo lugar, essa é a Via Láctea, que tá linda e maravilhosa. E essa aqui é a nossa querida Bridal. Olha quanto que está bonita, gente. Bonita, né? Essa aqui é a nossa Bridal. E esse aqui é o ganhador de segundo lugar. Frete por minha conta também, tá? Para qualquer lugar do Brasil. Então, primeiro lugar, essas quatro lindas aqui. Segundo lugar, essas duas belezuras, que é uma Bridal e uma Via Láctea, que é uma rosa deserto negra, que vocês já sabem. Eu, de qualquer maneira, vou estar colocando a foto aí, só para vocês terem uma ideia de como elas são, tá bom? Eu só queria mesmo mostrar para vocês que agora a gente vai ter o segundo lugar, a pedido de muita galera que tava: "Ah, Ju, faz, né? O segundo sorteio aí, frete por nossa conta." Então vai ter sim, tá? Porque eu também gosto de agradar todos que participam do meu canal, das rifas que eu faço. Então eu só tenho que agradecer a todos vocês. E por isso eu também quero agradar um pouco vocês, tá? Então tá. Era só isso mesmo que eu queria estar falando. Muito, muito obrigada a todos vocês. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.